Porque eu fiquei sabendo que você fechou um trabalho de 20 mil. Foi. Como é que acontece isso na vida do ser humano? A pessoa vai de R$ 150 da bicicletinha para 20 mil reais. Como é que foi esse processo? Seja bem-vindo ao podcast Essenciais. Aqui eu entrevisto um locutor aluno do curso Locução Essencial. História, experiência e curiosidades de um locutor essencial que já está monetizando a voz e caminhando rumo a uma voz 10M. Seja bem-vindo, seja bem-vinda e bora! Esse é o podcast Essenciais. Sejam todos bem-vindos. Você que está no Insta, no Face e no YouTube. Estamos entrevistando Inajara Marchetti, nossa aluna do LE, que hoje é locutora e já está faturando com a voz. Bora lá! Meu nome é Inajara Marchetti, eu sou do Espírito Santo, pertinho da capital aqui, a capital é Vitória, eu sou de Vila Velha. Que legal. Vila Velha é bem lindo, né? Bem histórico, né? Assim, é uma das primeiras cidades aqui do Espírito Santo, então é bem histórico. Eu sou professora de matemática, né? E em 2019, nós estávamos no início da pandemia. Então, tivemos que parar as aulas presenciais. Então, começamos a dar aulas gravadas. Então, a gente tinha que filmar, fazer. Assim, a gente não tinha condições nenhuma de fazer isso, mas tínhamos que filmar as aulas, postar no YouTube, depois lançar no portal da escola, para o aluno poder assistir a aula e fazer as atividades. Então, a gente tinha o trabalho de fazer, gravar, editar, postar e, além de elaborar as atividades também, porque o aluno tinha que fazer atividade lá no portal. Então, isso demandava um tempo muito grande e eu só tinha o celular para fazer isso. Então, comecei a ficar frustrada, comecei a ficar estressada, ansiosa, e além disso, a escola teve que diminuir o nosso salário. Eu ganhava uma média de quase 3 mil reais, baixou um terço desse salário. Nossa, veio para quanto? Veio para menos de mil. Menos de mil, Inajara. Menos de mil. E como é que é aí na tua casa? Você tem o teu marido, ele faz o quê? Eu tenho, você é casado? Eu, meu marido, éramos o meu enteado, que não tá morando mais hoje, mas ele morava na época, e dois filhos. Nossa, um três. Filho tem, um filho tem 20 anos, o outro tem 13. Então, assim, homens comem bastante, né? Gasta bastante. É uma draga, né? Não gasta com roupa, não gasta com maquiagem, mas gasta com comida, tá doido? Meu marido, ele é barbeiro. Olha que legal. Ele assim, não é assim uma profissão que ganha pouco, mas trabalhar sozinho é complicado, Não dá para né? escalar, né? Não dá para E escalar. na pandemia também teve que parar. É. Porque atendimento é presencial, como é que vai fazer para cortar o cabelo? Então, o salário também Com caiu, né? certeza. A demanda Ó, também caiu. como diria o professor Raimundo. E aí, eu, assim, frustrado da vida, eu canto na igreja já tem uns 20 anos, falei assim, eu preciso arrumar alguma outra coisa para mim, alguma coisa que vai complementar a minha renda. Aí eu cheguei pro meu professor de música e falei assim, olha, sei lá, para cantar em casamento, alguma coisa assim, ou fazer uma gravação de playback, né? Aí ele falou assim, olha, muito difícil, um mercado aqui no Espírito Santo é um mercado assim bem, vamos dizer, panelinha, né? Então não tem muita abertura. E aí, um belo dia, eu fuçando no Instagram, mexendo no Instagram, vi a Nádia falando exatamente aquilo que eu precisava. Jura? O que que eu tava falando? Você estava falando assim, você que está precisando complementar a sua renda,
você quer trabalhar em casa, quer cuidar dos seus filhos, quer trabalhar por conta própria, quer ter seu tempo, quer gerenciar a sua vida, você pode fazer tudo isso de casa, né? E aí eu falei assim, meu Deus, uau, eu quero isso. Mas e aí? mas deixa eu te perguntar uma coisa aqui, você falou um negócio legal. Tá, a Nádia estava falando exatamente o que eu queria ouvir. Mas nesse momento, você acreditou em mim ou você tinha dúvidas? Você falou, lá vem conversinha. Não, com certeza, porque a gente assiste tanta propaganda, a gente, né? São Tomé, né? Lógico. Mas aí você falou da Semana Monetizando a Voz. Ah, legal. Aí eu, que é de graça, né? Aí eu fui lá e me inscrevi para me saber mais um pouquinho. Então você veio para uma Semana Monetizando a Voz também, que legal. Sim, sim. Aí eu assisti a semana todinha, você contando a sua história, todo o seu processo, né? Que você foi no fundo do poço, voltou. E aí eu falei assim, nossa, é interessante, dá para fazer isso de casa e eu quero alguma coisa assim. Que eu trabalhe para mim, que eu não preciso trabalhar para os outros. Uhum. Que eu tenho tempo para poder ficar junto dos meus filhos e acompanhar a evolução deles, né? Uhum. Desenvolvimento deles. E que eu também ganho um bom dinheirinho, né? Quem não quer ganhar dinheiro, pelo amor de Deus? Com certeza, com certeza. Mas e daí, como é que foi o teu processo no Monetizando a Voz? Você fez as aulas? Eu fiz todas as aulas, assisti. Assisti todas as aulas. E aí eu fui lá, no último dia você abriu para fazer o curso. Uhum. E eu vi que era um preço acessível. E eu falei assim, não, eu vou me jogar. E se jogou? Eu vou me jogar, vou testar. E aí eu comprei o curso sem ter dinheiro, sem ter dinheiro pra pagar. Bem eu professora, dividi, né? Dividi um milhão de vezes e fui fazer o curso. Legal. E aí, assistindo as primeiras aulas, você contou mais profundamente sobre o processo, né? E quando chegou na aula de fazer as gravações de fato, de fazer os testes e aí mandar para você para ver os feedbacks. Eu lembro que eu fiz a primeira gravação, eu estava dentro de um espaço que tem aqui no meu quarto, que hoje é um closet, mas antes não tinha nada, era um espaço vazio, e eu fui lá me gravar lá e eu fui pedir um feedback. E eu morri de vergonha, porque eu fiz uma gravação horrível. Aí eu olhei e falei assim, não, gente, será que eu não vou conseguir fazer esse negócio? Eu tô desesperada. E eu preciso aprender a fazer isso. E foi assim, o feedback, assim, graças a Deus, foi bem verdadeiro. Uhum. Né? Foi bem verdadeiro. Caiu a minha ficha de que aquilo que eu estava fazendo não era certo e que eu precisava mudar. E aí você me indicou algumas pessoas para eu seguir e me orientar. Uma delas foi a Ana Paula Schneider. Ai, que legal! A outra foi a Simone Clias. Uhum. Então eu ouvia muito as suas gravações também, ouvia muito e ouvi fui tentando. Né? E fui tentando ir no mesmo ritmo, no mesmo processo. Uhum. Daí, a segunda vez que eu mandei para você a gravação feedback, acho que melhorou, assim, uns 95%. Ah, que maravilha. Que massa. Aí eu falei, então, eu vou conseguir. Já que eu tô sentindo isso, né? Na realidade, nada é de mão beijada. A gente precisa buscar, a gente precisa treinar, a gente precisa estudar, né? E assim, não é difícil. É uma coisa tão fácil que, assim, você, quando você percebe que você tá indo no caminho certo, você cada vez mais ir mais longe. É. A coisa vai de braçada, né? É uma coisa que vibra e vai. Quando você vai, vê, você e vai. Tá fazendo. Exatamente. Exatamente. Mas deixa eu perguntar, você achou o curso caro?
Olha, na época eu não achei caro, não. É, porque assim, você falou ali, a menina falou assim, nossa, o curso deve ser caro. E assim, cara, ela era uma Não é. professora, gente. Ela Eu dava um vou salário te falar, reduzido, coitada. eu já procurei outros cursos, tá? Depois que eu fiz o seu, eu já fui procurar outros cursos, porque a gente tem pessoas que falam que tem olhares diferentes, né? Mas eu fui procurar, os outros cursos são bem mais caros que o seu. Olha E o seu aí. é muito completo. Olha aí, viu só? Então, assim, ó, para você que tá achando que é caro, etc. Gente, é uma questão de custo-benefício, né? É uma questão de entrega e uma questão de valor. Porque realmente, se você aprende e se Pelo faz, não conteúdo do é. curso, não é caro. Se faz a diferença na tua vida e se você sai preparado para o mercado, é outra história, né? Agora eu quero Com saber o certeza. seguinte, inclusive para essa pessoa que falou que o curso é caro aí, o que foi para você dentro do curso? O que você acha que de verdade somou na tua, no teu processo? Porque eu sei que você é da turma 2, a turma 2 é puta comigo, porque eu puxava o cabresto mesmo. Gente, eu era professora carrasca, daquelas que cobrava feedback. Eu era chata pra caralho. Sabe aquelas mães chatas que joga vaianada na cabeça assim? Era eu, tá? Hoje eu melhorei bastante minhas voadeiras. Mas eu pegava no pé de vocês, lembra? Era mesmo. Porque assim, cara, os meninos não mandavam feedback, ninguém fazia nada, era todo mundo largado na vida e achava que ia ter resultado. E não é assim, gente. Para você ter resultado, você tem que estudar, você tem que fazer o curso. Você tem o passo a passo. Não adianta você achar que você vai vir para o Monetizando a Voz, que você vai assistir as aulas e vai ficar sentado no sofá e vai cair na tua cabeça no trabalho. Não vai, entendeu? Você tem que botar em prática. E quem vier para o Locução Essencial não acha que é milagre, que é mágica. Que vai, você vai, ai, vou mexer o meu narizinho e fazer um pelim-pim-pim e vai acontecer. Não adianta. Não é assim. Se você acha que é assim, já pode sair dessa live e ir para casa, carpir um lote. Porque não vai acontecer, tá? Não é, Najara? Como que É foi o teu verdade. processo? Me fala assim, quais foram as tuas dificuldades? Porque eu me lembro claramente. Você já começou a fazer layout, você botava no YouTube, com aquela qualidade tua mesmo que você tinha. Eu lembro que você falou para mim que você economizou iFood, que você cortou lanche para investir no teu setup. Então, conta pra galera essa história, porque isso é muito legal Verdade. de compartilhar. Eu, assim, fiquei entusiasmada quando eu cheguei na parte de comprar os materiais, né, para poder gravar. Você e todo Aí. mundo que quer ter uma Barbie, né? Porque assim, os meninos querem comprar, todo mundo quer comprar. A gente acha que equipamento vai salvar a lavoura, né? E não é Sim. por aí, gente. Não é. Equipamento é bom? É. Mas calma que ela vai contar para vocês o processo. Então eu fiquei com muita vontade de comprar um microfone, muita, muita, muita. Mesmo sem ter um lugar para gravar, né? Eu falei assim, não, eu preciso de um microfone, porque o microfone vai salvar a minha vida, Ah, porque eu vai. vou começar a prospectar, que não sei o quê. Aí eu fui lá. Fiz economia com lanche, porque eu gostava muito de comer lanche, gente. Pelo amor de Deus, era quase todo dia. Sério? Aí eu Vocês pediam muito lanche. É, mas organizei também, muito. gente. Mas a gente tem que entender que Najara morava com meninos, né? Numa casa de meninos, não existe uma coisa mais legal da vida do que você falar assim: meninos, vamos pedir um lanche? Né? Vamos pedir um podrão? Verdade, Vão pedir um hot dog, verdade. né? É a vida dos moleques, é a vida Ainda dos mais para moleques. mim, que assim, eu não aguentava ficar cozinhando dia e noite, Exato. né? Porque se fosse para fazer comida, eu teria que fazer almoço e janta, almoço e janta. Não, E eu cara, não ia dar não dá. conta. Professora, mano, que jeito que faz almoço e janta para moleque, para um batalhão de Bem, homem? Não dá. Tem não condições. dá. Aí eu comecei a economizar nos lanches, eu comecei a fazer lanche em casa. Olha que Eu legal. comprava as coisas e fazia o lanche em casa. E aí não gastava o dinheiro fora, né? Dava uma economizada. E aí eu resolvi comprar um microfone usado. Ai, eu quero ouvir essa. Aí eu comprei um Behringer Ai, minha nossa, USB alma da glória. usado.
Foi a pior coisa que eu fiz na minha vida, gente. Não comprem nenhum equipamento usado, pelo amor de Deus. Não, olha só, presta atenção. Vamos corrigir isso aqui, tá? Isso, a gente não tá falando nada da Behringer. A Behringer é uma marca excelente para começar. Excelente, é. Porém, Compre, mas compre novo. quando você compra um equipamento usado, você precisa testar. Não compre equipamento. Olha, eu tô falando isso de cadeira, Não, até né? na época eu pedi eu pedi pro Jeff. Eu falei, Jeff, ouve o som do microfone, vê se ele é bom. Aí o Jeff falou assim: olha, eu não tô ouvindo nada de ruim, não. Eu não sei se o cara me deu um calote. Eu sei que quando eu fui lá buscar o microfone, cheguei em casa. Ô, gente, que raiva! O microfone só fazia barulho, só chiava. Ô, E gente, eu. sabe o que pode ter acontecido, né, Jara, nesse processo? O cara pode ter gravado um áudio de um outro microfone, ter mandado para você, ele pode ter. É. Gente, nós não estamos falando Tem que muita foi. gente de má fé. É, mas ele pode ter agido de má fé com você. Porque, gente, existem equipamentos excelentes usados. Os nossos equipamentos, a gente começou com quase tudo usado, tá? Acho que todo locutor que está aqui, todos os alunos, todo mundo já passou por isso. Então, é só uma dica. Quando você for comprar alguma coisa usada, uma placa, sei lá, um computador, um notebook, um monitor, você precisa sempre testar antes. Por isso que não é legal comprar de outras cidades. É legal comprar ao teu redor. Porque você pode ir lá na casa da pessoa, no estúdio da pessoa, fazer um teste na hora, fazer uma gravação na hora, mandar pro Jeff, né? Exatamente. E aí realmente fazer uma compra adequada. No É, caso de faça. Najara, minha Nossa Senhora da Glória. Não façam compras com muita ansiedade, pelo amor de Ó, Deus. eu sou Tomem chibata. cuidado. Mas apesar assim, eu não paguei muito caro nele, não, mas foi assim, um dinheiro que eu podia ter usado em outra coisa, Podia mas ter comido um enfim. lanche, gente. Ai, Najara. Eu lembro Fala disso, sério. tá? Eu lembro desse chiado, eu lembro desse microfone. Que merda. Meu Que Deus. merda. Eu lembro, que merda. Tá, mas aí, Aí. beleza. Comprou esse microfone, deu essa Tá. zica toda. E daí, como é que foi o processo? Continuei treinando, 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 treinando. Me conta. Quanto que você economizou de lanche para poder investir no teu setup? Menina, hoje de lanche eu acho que eu economizei uns R$ 800. Olha, gente, R$ 800 economizados de comida para poder investir de repente no microfone, numa placa, né? Cara, isso faz muita diferença. Às vezes a gente acha que não. E você que tá aqui, mano. Sinceramente, se você cortar aquela pizza, aquela cervejinha da sexta-feira, é um cortinho, você não vai morrer. Eu não tô falando de você cortar o café, porque café não pode cortar. Café é vida. Mas assim, não é. Mas Verdade. não é. Às vezes você corta aquela saidinha do boteco. Porque, gente, amigo que só chama a gente pra ir pro boteco é prejuízo, tá? Então para e analisa a tua vida. Né, Inajara? Não, não faz É diferença? verdade. Faz diferença. Muita diferença, muita diferença. Então, continua. E aí eu fui lá, economizei de novo e comprei um Samsung. Dessa vez eu comprei Novo. novo, né? Eu até comprei no AliExpress. Legal. Chegou direitinho, Que foi massa. baratinho também, consegui parcelar, foi show. Comecei a gravar. Eu lembro. Aí eu comecei a aprender a mexer no Reaper. E aí, assim, eu aprendi muito rápido, porque as aulas do Jeff são, assim, bem detalhadas, bem Bem explicadinhas, didáticas. bem didática, e ele vai passo a passo fazendo com a gente. E assim, se você anotar tudo, depois você não precisa nem rever o vídeo. Só você olhar aqui nas anotações que você fez. E assim, eu tenho tudo anotado. Até hoje eu dou uma olhadinha lá para poder lembrar de alguma coisa, de algum detalhe. Eu Mas aí lembro, eu cara. Eu comecei. lembro seus primeiros videozinhos, suas primeiras montagens, tá? Eu Então, aí eu lembro. comecei a fazer da Nádia. Cheio de detalhes, eu falei, eu quero fazer isso também. Aí eu fui, pesquisei no YouTube,
comecei a fazer os videozinhos para mim também, da minha maneira, né? Fui no Canva, fiz as imagens. Que bonitinha. Baixei um videozinho na internet. Baixei um programa de produção de vídeo e aí fui montando os meus videozinhos. Foi mesmo, eu lembro. E gente, gravando, sempre pedindo feedback, tanto do áudio quanto do E, gente, no início, tá? Vou falar, era tosco. No início era tosco. No início, muito. Era que nem eu quando comecei, era bem tosquinho, assim. Cara, mas ela postava, ela ia atrás, ela fazia. E eu me lembro que um dia, peraí, deixa eu passar esse avião aqui, porque, meu Deus, ele passa em cima da minha cabeça. Sério, tem hora que eu acho que vai cair. Porque a gente mora do lado do aeroporto. O bairro do aeroporto é do lado. Então, eu acho que bem no lugar que vai descer, é em cima aqui, sabe? É punk. Para gravar é uma beleza. Não, vocês me imaginam Não, o que é para imagina. gravar, né? Eu lembro, Najara, que um dia você me mandou, eu acho que você já estava num processo um pouquinho mais evoluído, você tinha comprado tua cabine já tinha ido no processo. Mas eu me lembro que você me mandou um layoutzinho, tava bem legal, e você me contou uma história de que você vendeu para um carrinho de som, uma moto de som, um áudio de R$ 150. Que você conseguiu convencer o cara de que Foi valia. meu primeiro job. Aí, me conta esse primeiro job, porque eu nunca vou esquecer disso, cara. Dos argumentos que você usou para enfiar os R$ 150 no cara. Foi meu primeiro job. Até uma banquinha de revista que tem aqui na frente da minha casa. Jura? E ele estava já procurando uma mulher para fazer a locução para ele, para rodar de bicicleta, porque aqui é muito costume andar de bicicleta, né? Porque tem muita loja aqui, é um bairro que tem muito comércio. Desculpa. E aí ele me procurou, falou assim: olha, eu vi as suas gravações no Instagram. E eu queria muito gravar uma propaganda para mim com voz feminina. Aí eu falo: claro, eu gravo para você, eu faço a produção, tudo certinho, bonitinho. E aí eu cobro R$ 50 por minuto. Porque eu cobrava R$ 50 um minuto. Minuto não, era 30 segundos. R$ 50 por 30 segundos. Que E para a motinha propaganda dele. não, que para motinha de som, né? Tá ok. E a propaganda dele deu 1 minuto e meio. Porque ele queria divulgar preço, ele queria fazer a propaganda da loja. E eu falei assim: olha, eu elaboro o texto, eu faço a gravação, eu faço a produção, e aí tudo isso saiu por R$ 150. E ele? Aí ele falou assim: nossa, mas tá muito caro, né? O rapaz que Faz faz aqui também, masculino, ele faz mais barato, né? Ele faz a R$ 30. Aí eu falei com ele assim: olha só, você já viu alguma outra propaganda com voz de mulher por aqui rodando? Ele: não. Olha o diferencial que você vai ter. olha, olha essa mulher Olha o vendedora, diferencial moçada. que você vai ter. E outra coisa, eu vou fazer uma coisa bem legal para você. Eu vou permitir que você use a propaganda nas suas redes sociais. Ai, que maravilhosa! Ainda vou permitir, eu ainda vou dar uma sessão de direitos para você. Gente, ela é muito exibida, insuportável. Na hora. Que Aí eu fiz. bonitinha! Gente, vocês estão vendo isso aí? Vocês estão vendo isso daí? Isso daí é poder de convencimento, é poder de argumentação, é você ancorar para vender o teu trabalho mais caro e agregar valor no teu processo. Parabéns, gata. É isso aí. Olha, foi o primeiro job, hein? E aí? Mas Primeiro como que job. vieram os outros? Eu tô sabendo, me contaram, você me mandou mensagem, inclusive, e depois eu vi a galera, ó, só no. Ai, meu Deus! Nossa! Como é que ela conseguiu isso? Meu Deus! Que eu fiquei sabendo que você fechou um trabalho de 20 mil. Oi. Como é que acontece isso na vida do ser humano? A pessoa vai de R$ 150 da bicicletinha para 20 mil reais. Como é que foi esse processo?
Então, foi rede social. Rede social. A pessoa me encontrou na rede social, me mandou mensagem no WhatsApp, perguntando quanto eu cobraria para fazer o trabalho para ela. É um trabalho completo de e-learning, né? Gente, e-learning é treinamento, tá? Para quem não sabe, são plataformas de ensino online para empresas, tá? Isso. E aí, eu não lembro nem quantas horas de gravação que ela falou. Eu sei que eu falei 20 mil na primeira, assim. Aí ela falou assim: ah, eu vou contactar com os meus sócios, depois eu te mando uma mensagem. Falei: tá bom, ok. Aí eu falei com ela, ainda falei assim: se você quiser pagar à vista, eu ainda dou 10% de desconto para Ai, que você. linda, amor. Ela ainda fez desconto à vista. Meu Deus, que insuportável. Essa professora de matemática, eu vou te dizer, hein, gente. Tá turca, Aí, tá igual turco. uma semana depois, ela mandou mensagem para mim, falou assim: olha só, eu não posso te pagar tudo de uma vez, mas eu gostaria de fazer um contrato com você de que a cada vez que você for gravando, eu vou te pagando referente à sua gravação. Aí eu Gente, falei: mas tudo tá bem, não tem problema certíssimo. nenhum. Mas tá certíssimo, gente. Né? Gente, que maravilhosa. Agora conta pra galera, que eu acho que tá todo mundo curioso para saber. Porque nessa eu falo, ah, foi rede social. O que que você tá fazendo de diferente na rede social para essa pessoa ter te encontrado e ter orçado com você e fechado com você? O que que você considera que foi o teu diferencial? Então, eu não posto muitas coisas pessoais nas minhas redes sociais. Eu posto mais trabalhos. Então, tudo aquilo que eu vou fazendo de trabalho, eu faço um videozinho, coloco lá a voz e posto na rede social. Legal. Do jeito que a gente vai. Eu vou Aprendendo. aprimorando cada vez mais, né? É, tá no outro Mas eu nível agora, também. né? Mas eu também já, assim, tem alguns vídeos que a própria produtora postou, então eu Legal. pedi autorização para colocar Compartilhou. no meu Instagram e eles autorizaram, aí eu postei. Tá. Então, agora já aproveitando que nós estamos falando de grana, quanto você acha? Eu não sei se você tem essa planilha, não sei se você tem um controle financeiro, deve ter, porque é professor de matemática, né? Mais ou Economizou, menos. economizou sanduíche, né, gente? Olha só o nível dessa pessoa. Coitado dos filhos, né? Os filhos que sofrem. Mas enfim, nesse processo todo, quanto você acha que você tem mais ou menos uma média que você tá ganhando com a locução por mês, um mês pelo outro, obviamente, tá, gente? Quando a gente É, fala dessa. varia muito. É, quando a gente fala dessa média, a gente sabe que tem um mês que vai para 10, um mês que vem para 2, um mês que vem para. Entendeu? A gente faz uma média. É. Quanto você acha que tá a tua média? Na realidade, o ano passado, eu até comentei com você que o ano passado eu voltei a dar mais aulas, como a gente voltou a Você trabalhou presencial, menos. eu trabalhei menos com a locução. Mas, mesmo assim, eu ainda mantive os contatos com algumas produtoras e eu também gravo muita coisa no Bunny, no Nossa, Bunny Studio. que legal. Até em novembro do ano passado, eu consegui fazer 3 mil só no Bunny. Ó, top. E qual tá a média de voz, tirando o salário de professora? Mais ou menos. A média de voz vai entre 1.000 e 3.000 reais. Ai, que legal! Meu Deus! E aí você ganha mais uns 3 mil. Trabalhando um pouquinho, Tá, né? mas aí você ganha mais uns 3 mil como professora. Meu, seis contos. Cara, que legal! Eu fico muito feliz com isso. Por quê? Porque a gente tem várias alunas que começaram assim, tá, gente? A gente tem Fernanda Faustino, a gente tem Raline, a gente tem Pati. Ó, milhares de meninas, principalmente. Os meninos é menos, né? Os meninos, eles já são mais carudões, assim. Mas as meninas, elas foram muito tempo fazendo renda extra, né? Ganhando o trabalhinho delas ali, o salarinho para manter a É, casa e ganhando um além do extra. trabalho, tem o É, trabalho ganhando um de extra de casa também, né? 2.500, 2.300, 2, enfim, foi no extra. E aí até chegar
num faturamento que deu para largar o trabalho, para meter o pé e falar, não, vou viver de voz, e é isso aí. Me conta esse agora. Esse ano eu estou abandonando. Olha aí, gente, abandonando a escola. A vida de professora. E me jogando. Tudo culpa minha, isso. Eu fico com peso na consciência, porque depois vão falar que a culpa é minha, tá? Mas olha só, quais são os seus planos agora? É largar a escola mesmo? É focar na locução? Isso. Então, esse ano eu entrei pro curso, né, seu, a segunda turma do Voice Accelerator. Acelerei também, como é que é? Voice Evolution. Voice Evolution. E eu tô assim... Eu tô empenhada em estudar, fazer meu demo, que eu ainda não fiz o demo. Eu procrastinei pra caramba. Nem me fale, turma 2. Mas esse ano eu quero fazer o demo pra poder fazer as minhas prospecções. E a meu alvo esse ano é chegar nos 20K. Massa! Eita pega! Ó, só pra esclarecer, teve alguém que perguntou o que, que é o Bunny. Voice Bunny é uma plataforma que fornece voz para o mundo inteiro. É uma plataforma de vozes, onde você cadastra a tua voz, o teu áudio vai para aprovação, você faz um cadastro, e se eles aprovarem, você entra no casting deles de vozes. E aí você participa de concorrências. É como se fosse um site de freelancers de voz, só que é um pouco mais profissional, tá? Mas assim, para participar do Bunny, você precisa ter um áudio com bastante qualidade. Então, no caso da Inajara, ela já tem uma cabine profissional. Por isso que ela conseguiu entrar, tá bom? Bom, presta atenção aqui numa coisa. Eu senti aqui muita gente falando, ai, eu travei no curso. Ai, eu travei no equipamento. Ai, eu travei tal coisa. O que, que você travou, Inajara? O que, que travou você? O que para você foi o maior desafio no processo? E o que, que você fala para esses alunos aí que estão travados, que não conseguem se soltar e estão procrastinando e estão atolados? Pois é, eu acho assim que o que me travou foi fazer a prospecção e achar que a produtora, o produtor, não ia gostar. Sério? Da minha voz, da minha gravação. Jura? Assim, então eu fiquei com muito medo de fazer prospecção. Você jura que você ficou nesse auto-julgamento, medo. Impostora, síndrome da impostora, né? Muito medo. Cara, não pode ter medo, meu. Tem que se jogar. E meninos, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Meninos e meninas, né? A gente tem medo de tudo, tá? Eu tenho medo até hoje. A gente tem medo do cara não retornar. A gente acha que as pessoas não têm nada pra fazer da vida. A gente tem ansiedade esperando o e-mail voltar. Cara, o produtor recebe mais de 100 e-mails por dia. Ele não tem que responder o teu e-mail, porque o teu tem estrelinha dourada, ou porque você é doce, doce, doce. Para! A gente tem que entender que é um processo de plantio, né? É plantar. E, ó, é bater, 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 até furar, filho. É assim mesmo que é. Não é assim. De 20 e-mails que você manda, se voltar um, você tá no lucro. Exatamente. E tem que ir pra cima. Tem que ir para cima mesmo, tem que aproveitar todos os nichos, tem que colocar ovos em várias cestas, como ela fez. Vocês viram que ela fez bicicletinha, ela faz spot para rádio, ela faz vídeo para internet, mas ela faz também treinamento. Então, olha só, são várias coisas. Não fica esperando vir de uma coisa só, né? Então, isso é muito importante mesmo. E olha, estou muito orgulhosa de você, viu? Sério. Pô, obrigada. Estou muito orgulhosa mesmo. Tá. Você vai se orgulhar muito ainda, muito mais ainda. Eu sei disso, gente. Essa menina aí vai. Essa menina vai estremecer o Espírito Santo. Tô até com medo. Gente, eu tô com medo, porque tá saindo uns monstros desse curso que fica criando treta no mercado, entendeu? É, porque a galera que tá no mercado acho que considera vocês tão bons, vocês saem tão preparados, vocês saem tão éticos, cobrando bem, fazendo a coisa certa, sabe? Porque eu acho... E isso assusta um pouco quem já está no mercado, né? Então, acho que faz uma diferença muito, muito, muito grande. Né? E o teu marido, hein? O que, que ele acha disso? Ele, assim, fica babando, ele, né? Ele... Ah, que legal! Ele baba! Ele
começo ele não deu muito. Muita moral. Muita moral, não. Mas quando ele viu a voz gravada, editada, ele falou: nossa, que legal, que tá ficando. Olha. Me ajuda na divulgação, no Facebook, no Instagram. Que legal, Inajara. Que bom que você. Que bom que você tem apoio, porque tem muita gente aqui que não tem apoio, nem da esposa, nem do marido. A gente se apoia muito, eu apoio ele, ele me apoia. Ele também é meio doido também. Ele fez faculdade agora de engenharia, ele começou a fazer umas loucuras aqui em casa. Eu falei, vai, eu te apoio, vamos. Ai, que lindos, que lindos. E seu filho, já resolveu gravar? Ele até teve assim uma vontadezinha, mas quando ele viu que tinha que estudar, ele ficou com um pouco de preguiça. Ah, crianças, né? Adolescentes. Olha, vou te falar que o Felipe, meu enteado, ele grava desde os 8. E a gente colocou ele para fazer o curso e ele não fez. Por quê? Porque eles têm preguiça, eles não querem estudar mais nada, já tá bom, ai, não quero mais, já faço, ai, não quero, para quê, entendeu? Eles não têm paciência mais, né? Não tem paciência. Na verdade, a tecnologia fez isso com eles, né? Eles não têm mais paciência. Sei lá, é tudo muito para agora, para ontem, né? Muito rápido. Ei, agora me conta. Em uma palavra. Pode ser uma frase, eu vou deixar uma frase. Tá? A Inajara do futuro. Oh, Deus, Najara do futuro. É Najara do futuro. É uma mulher livre. Aê! Mulher livre. Ai, gente, não tinha melhor frase para você falar. Porque é isso. Livre. É livre, livre de patrão, livre de horário, livre de ponto, livre de obrigações, podendo gravar de chinelo e descabelada se quiser, não é? É isso. Qualquer lugar. Em qualquer lugar, exatamente. Poder viajar com a família e gravar. Poder viajar e gravar, Exatamente. né? Assim, o pessoal às vezes deve ficar pensando assim, ah, ela já deve estar com um equipamento bonzão e Não. tal. Não, gente, eu tô com um microfone USB, tá? A única coisa assim que ajuda bastante é a cabine, Que que dá uma acústica muito boa. a acústica boa. Então, acho que assim, qualquer equipamento que você tiver, Com se certeza. tiver também uma locução, a interpretação boa, né? Porque o que vende é a interpretação. Anota essa frase aí, repete, Najara. O que vende é a interpretação. Obrigada, Senhor. É isso, meus amores. Não tem equipamento bom que salva locução merda, tá? Então, anotem isso aí bem grande na parede de vocês. Vocês precisam entregar a locução que o mercado quer comprar, tá? Não é só falar, não é só chegar na frente do microfone e falar, tá? E agora me conta, qual foi a parte do curso que você gostou mais? O curso todo é muito bom, não tem uma parte assim que eu gostei mais. Ó, Não tem. Eu gostei muito de aprender tudo que o Jeff passou. Eu gostei muito de aprender tudo aquilo que você passou. Eu acho que não tem uma parte assim É tudo, que eu não gostei. É é tudo. tudo. Ai, que É um linda. curso completo. Realmente, gente, por favor, vá e faça o curso da Nádia. Porque não é mentira. Eu recebi uma mensagem agora, um pouquinho antes Da live. de a gente começar a live. É verdade isso? Você realmente trabalha com isso? O curso é de verdade? Eu falei, gente, o curso é de verdade. Menina, e não é que é mesmo? Ó, tem Não pe... fiquem com Gente, medo. vou te falar uma coisa, Najara. Tem pessoas que acham que eu contratei você, que eu tô te pagando para você vir aqui falar, sabia? Não, não tá, não. Gente, eu que pago pra Nádia para fazer o curso, tá? Pior que é. Ô, gente, para com isso. Você acha mesmo que essas pessoas que estão aqui, todos esses alunos, você acha É mesmo de que eu vou comprar? verdade. Para, gente, é tudo gente de E olha verdade. só, eu tô aqui porque tudo aquilo que a Nádia fala, tudo aquilo que ela faz de motivar as pessoas, é por isso que eu tô aqui e é Obrigada. por isso que eu tô retribuindo assim, de graça. Não é porque vai receber alguma Obrigada. coisa. Tudo aquilo que a Nádia fala é verdadeiro.
Sabe? Ela incentiva muita gente. Eu só consegui fazer o curso porque ela encheu muito meu saco. É, eu peguei ela no pé mesmo. Gente, eu sou aquelas professoras Mas, chatas. Assim, eu sou ela falava tudo com amor. Uhum. Sabe? Cada vídeo que ela manda de incentivo pessoal. Gente, pelo amor de Deus. É um... Ó... Eu não gosto de falar palavrão, não, mas é um... isso aí. É isso aí. Olha só. E agora, para quem tá em cima do muro, para quem ainda não assistiu a primeira aula do Monetizando a Voz, para quem tá aí falando que não tem dinheiro, que tá na merda, porque, né, as pessoas estão na merda, mas o problema é a solução, né? E, é. Assim, o que, só que pensa, você vai fazer para sair dessa da merda? Eu quero 3 dicas suas, matadoras, para quem está começando, e um conselho para quem está aí em cima do muro. Para quem está começando, não pare. Não pare. Mesmo que você faça devagar, não pare. Porque quando você para, você perde aquele desejo, né? Então, não pare. Faça mesmo que devagar. A segunda dica, não se preocupe com equipamento agora. Não se preocupe com isso. Se preocupe com treinar, ter uma boa locução, uma boa interpretação. Porque quando você tiver com equipamento, ele só vai ser um complemento para você. Exatamente. Exatamente. Terceira dica. Deixa eu ver aqui uma dica que seja muito boa. Terceira dica. Cara, e agora? Estudar sem parar. Não treinar, se preocupar com equipamento. Não se preocupar treinar. E treinar. Treinar. Né? Não se preocupar com equipamento e treinar. Treinar bastante. São 3 dicas fodas, eu São acho. 3 dicas fortes, São né? fortes, com certeza. Eu acho que treinar é para tudo, né? Desde ter a bunda dura, até as pregas vocais ficarem boas, até você conseguir Isso. entregar uma direção que um job pediu, entrar no personagem e outras coisas, fazer comida, limpar a casa, tudo é treino, gente. Tudo é treino É. nessa vida, não é? Então, Tudo é treino. Najara, e agora para quem está em cima do muro e não sabe se vai assistir Para Monetizando a Voz? quem tá em cima do muro, tá assim, falando que tá sem dinheiro. Eu não tenho como pagar. Você pode fazer muito pouco para conseguir pagar esse curso. Com certeza. Porque a Nath e o Jeff dão Qualidade. como você pagar parcelado. Você pode pagar parcelado e cada mês você economiza em alguma coisa. Exatamente. Né? Eu sei que às vezes pode ser que você esteja assim passando uma dificuldade, mas a gente também tem que colocar um pouquinho da nossa fé em ação. A gente tem que colocar a fé. E aquilo que eu digo assim, que a gente, muitas pessoas acham que a gente não tem superpoder. Mas eu acredito que a gente tem um superpoder, sim. A Que gente tá tem. bem aqui. Tá bem aqui dentro da nossa cabeça. A gente Se você acredita que você vai conseguir, você consegue. Com certeza. Agora, se você falar que você nunca vai conseguir, meu querido, você não vai sair do lugar nunca. Verdade. Então, é preciso dar o primeiro passo. Com certeza. Né? Você vai ficar esperando até quando as pessoas entregarem o peixe na sua mão? Quando é que você vai aprender a pescar por conta própria? Boa! Adorei essa, hein? Peixe não vem na mão, não, bonitão. Não vem mesmo. E Najara, você é foda. Você sabe que você é maravilhosa, né? Te admiro pra caramba. Acho que a galera que tá aqui passou a te admirar. Sigam a Najara. Passem jobs pra Siga-me! Najara. Venham jobs pra Najara, né? Muita energia positiva, muito, muito, muito mesmo, muito sucesso, muita prosperidade. Eu sei que você vai longe, você vai voar. Só quero te agradecer, tá? Agradecer por ter Eu que vindo, agradeço. por ter tirado o seu tempo, por ter, enfim, gastado sua energia com a gente. Muito obrigada e obrigada principalmente por ter acreditado no nosso trabalho, tá? Ó. Vamos printar? Eu que agradeço. Vamos printar?
E bora, bora pra cima, mulher. Vamos voar, né? Vamos, meta vamos. De 20 mil. A minha camisa, ó. Eita, isso aí. Nada pode parar. Bora. Bora pra cima. Um beijo, tá? Obrigada. Tchau, beijão, beijo. Tchau, tchau. Você ouviu o podcast Essenciais, onde eu entrevisto um aluno que está caminhando rumo à Voz 10M. Se liga nos próximos episódios. E bora!